Esse aqui é o japonês dormindo, velho. Tá roncando pra caralho, velho. O moleque deu PT hoje, tomando vários venenos. O menino tá doidão. Tá muito louco. Olha o Caim aí, ó. Caim doidão. Tonico doidão. Olha por aí. Ele aberto. Tá muito louco. Fechamento e Percival. Um garoto. Que coisa. Chega em casa. Muito louco. Chuta o cu do Vitor Hugo. Deita no sofá. E vai dormir. Tá muito louco, garoto. Olha a roncada dele. Fecha aqui. Fecha o motorinho. Olha só que roncada. O bicho tá muito louco. Olha o zoinho dele.